estômago. Stomach. Stomach. We'll be right back.
E aí, pessoal, beleza? Falar um pouquinho desse teste, o que foi esse teste, né? Vou colocar aqui o telefone no suporte. O que foi esse teste e, né, qual o resultado, né? O resultado você viu na tela aí, você decide o que que você acha que é melhor aí para sua conta, né? Deixa só eu pegar essa parada aqui com ela, porque isso aqui é tempo, né? Tempo. Então, a gente viu o melhor resultado aí com o set. Deixa eu colocar ele também aqui, eu tô atendendo aqui rapidamente, porque o personagem está na liga e não pode ficar sem carta, né? Mesma coisa a ele. E mesma coisa, o Bison. Eu só tiro as cartas da liga quando vou fazer alguma coisa, né? Não tá fazendo nada, tá com carta pra liga. Se você é jogador novo, já fica sabendo disso. Tem que colocar as cartas, tem que estar no personagem na liga o tempo inteiro, beleza? Então, o que a gente viu aqui no teste do Akuma? O que eu testei? Eu testei primeiramente o set, esse set, né? Esse set aqui para ataque, esse set que aumenta o dano de queimadura, frio e choque para lutador Street Fighter, né? E ainda tem mais alguns bônus ali embaixo, como você pode ver, aumenta em 22% por 7 segundos o ataque do lutador Street Fighter quando acerta uma habilidade ativa, né? E recarga por 10 segundos. Então, esse aumento de ataque aí é por 10 segundos. É basicamente durante o tempo do despertar, né? Então, veja bem: esse set aqui para ele está com full despertado e está full também com atributos para o Akuma. Beleza? Ele está aí com a primeira carta com um crítico para ataque, a segunda carta. A segunda carta está com dano de escuridão para ataque e a terceira carta também está com dano de escuridão para ataque. Desse set aqui do Street Fighter. Beleza? Vou mostrar, mas eu sei de cabeça, né? Olha aí, ó, dano de escuridão para ataque. E a terceira também está com dano de escuridão para ataque. Repare que esse set foi o melhor para dano, né? Deu uma diferença ali de alguma coisa aí para dano, né? E foi o que deu menos poder para ele. Quer dizer que vai ser melhor sempre? Não. Porque ele tá despertado full e tá com atributos todos voltados para o Akuma que beneficiam ele. Então, ele teve o melhor desempenho sim para dano, beleza? Mas ele tá com todas essas características aí. O outro set que eu testei, que é o que dá mais poder, né? Esse aqui que dá mais poder para ele. Ele não tá despertado full. Ele tem uma carta só despertada full. E as outras duas cartas não estão despertadas full. Tá duas estrelas, né? Essa aqui tá duas estrelas e a outra eu acho que tá duas também, ou três, se eu não me engano. Mas só uma dessas cartas aqui está despertada full. E só uma dessas cartas tem atributo para o Akuma, para ataque, beleza? Então deu uma diferençazinha ali, mas não quer dizer que o outro set seja melhor. Quer dizer, se você tem os sets, porque tem que ser testado nas mesmas condições para a gente saber, né? Então, se você tem os sets nas mesmas condições, aí é que o teste fica legal, né? Então, no momento, para mim, é melhor usar o outro set para dano do que esse. Eu tô fazendo esse teste aqui porque muita gente fala assim: ah, esse set aqui
só serve para PC. Você fez o teste? Tem que fazer o teste. Entendeu? Às vezes, o PC que ele sobe e os atributos que ele traz vai sobressair o dano elemental, vai ultrapassar o dano elemental do outro set. Entendeu? Então, a pessoa que tem aí o set e também vai influenciar também, de repente, o conjunto de pedras que a pessoa está usando, né? Então, se você tem os sets nas mesmas condições, faça um teste, de repente na sua conta você vai ter um resultado diferente, mas na minha, por enquanto, esse set aqui é o melhor para poder aplicar dano aí com o Akuma, beleza? Assim que eu tiver o outro set full despertado, eu vou fazer mais um teste e aí a gente vai ver, né, no meu caso, na minha conta, eu vou ter essa definição aí, beleza? Espero que isso aí não determine para você o que é melhor e o que é pior. Eu espero que isso aqui incentive você a fazer um teste na sua conta para você ver, porque você pode ter resultados diferentes na sua conta, porque você pode ter atributos diferentes com os seus sets também. Beleza? Então é isso. Grande abraço para você, muito obrigado pela sua visualização. Indico o vídeo, beleza? E vamos embora. Deixa o like.